Olá, malta. Você por acaso fazem parte do clã Kawazu? Quem és tu? O que é que faz um machado como tu no deserto? O meu também não é o problema aqui, amigo. Foram vocês que atacaram os caminhões do Oásis na estação da Água 45 há 3 dias atrás. Onde está nessa pergunta? Enfia-me no cu! Pelo cu acima! Acima! Pois, aquele tesouro que vocês roubaram, eu fui contratado pelo dono para trazê-lo de volta. Ai sim? E és algum Shui, a gente mata Shuis! Também matamos caçadores de prémios! Nós matamos tudo! Ok, para começar, nenhum polícia se atreveria a fazer caminho até esta espelunca perdida do meio do nada. Segundo, os caçadores de tesouros só se metem com os mais pequenos e os mais fracos. Mas acho que não posso queixar, afinal de contas é isso que me dá trabalho. Apenas digam onde é que está o idiota do vosso patrão para podermos concluir as nossas negociações. Até vos deixo sair sem se magoarem. Oh, eu ofendi-os. Está a ficar velho. Achas que usámos balas suficientes para acabar com ele? Ei, ali em cima! Hã? Oh, mas como é que ele está fora daquela maneira? Ele é um demónio, eu sabia! Ele vai comer as nossas almas! Aquele é o Desert Bank! É simplesmente o meu espetacular spray paralisante. Não tem cor, sabor ou odor. Eu diria que funciona às mil maravilhas. Eu tenho a reputação como um homem que é capaz de completar qualquer missão que lhe é entregue. Não é uma reputação que intenciono perder, já que trabalhei muito por ela. Por isso, porquê quando vocês três palhaços compulsivos não me diz: onde raios há a porcaria do vosso esconderijo? Eu não volto a repetir, por isso confessem! Eu exijo respostas e eu vou obter respostas e vou continuar a massacrar até vocês me darem a porcaria das respostas! 55, 56, 57, 58, 59, 60 e pronto. As vossas vidas foram hoje salvas por um preço exclusivo de 200 mil iene. Isso foi um acordo espetacular. Foi um prazer fazer negócios convosco. Tchau! Isto aconteceu só porque eu sou fraco. E agora estamos falidos.